Olá pessoal, boa tarde, bem-vindo aí pra vocês aí. Vamos o quê? Bem-vindo bem-vindo aí mais um vídeo, a mais um vídeo aí pra vocês aí, aqui do nosso canal aí. Agora explique sobre o vídeo. Tem um bocado de coisinha aí do São João pra vocês aí. Diga assim, que será um vlog É um vlog do nosso São João. Um vlog do nosso São João aí. As comidas, essas coisas. Comida do São João que tem, fogueira, assar milho, fala. assar milho. É um bocado de coisa. Na brasa. Pessoal. Vocês vão ver tudinho aí. Vocês vão ver tudinho aí. E o que mais? Aconteceu o que contigo? Eu sofri um acidente de novo. Não falo muito não, deixa o povo ver. Vocês vão ver no vídeo aí o acidente que eu sofri. E se gostarem, deixe seu like aí, se inscreva aí. A gente quer muito que vocês comentem e assistam também o vídeo, que é bom pro canal da gente. Sem pular os anúncios. Sem pular os anúncios, que é bom. Pronto, né? E pronto só. E veja a fogueira aí, os balãozinhos. Balão, né? Os foguinhos. Os foguinhos, soltando os foguinhos com as meninas. As meninas soltando os fogos. As meninas soltando os foguinhos aí. Fala assim, cara, que aqui no interior é muito diferente do São João, que o povo tá acostumado a ver, né? Na cidade, né? O São João daqui é muito diferente do pessoal da cidade daí do Rio aí. Em todo canto, né? No Rio, em São Paulo. Minas, todo canto. Acho que em Minas Gerais acho que é mesmo que aqui também. Pois vamos lá pro vídeo lá, pessoal. Os ricos que me perdoem. Mas aqui no Nordeste, ó, onde a maioria nos chama de pobres, né? É assim, ó. São 6 e um pouquinho da manhã aqui, ó. O cuscuz já tá fumaçando. O café já tá passadinho. E a tritinha de porco já tá ficando ali, ó. Num grau, num ponto. E ainda falta o leite, viu? Isso aqui sim, gente, é um café da manhã reforçado, tá? Aqui não tem isso de pãozinho, de suquinho, nem de nadinho, não. Aqui no Nordeste é assim, ó. E quem gostar pode chegar. Amores lindos do meu coração. E como eu falei pra vocês que hoje esse é um vlogzinho do nosso São João, né? Só não tá melhor porque o furicóide ali quebrou um dedo, gente. Quebrou mesmo, tá? Daqui a pouco eu vou até mostrar a vocês o raio-x dele, ó. Meu marido comprou... Foi quantas espigas? 26. 26 espigas de milho, ó. Aí ele já abriu, já descascou, né? Aí eu vou colocar ali pra cozinhar, tá? Pra nós comer. O que eu vou fazer hoje, nossas comidinhas aqui, gente, vai ser assim, porque vocês sabem, né? As condições é pouca, mas vai ser tudo de coração, tá? Então eu vou colocar na panela e vou mostrar pra vocês, tá bom? Deu essa panelada aqui, gente, ó. Vou só cortar isso aqui, tá? E vou colocar no fogo. Aí quando tiver pronto eu mostro pra vocês. Vou mostrar depois o que eu vou fazer, já já. Gente do céu, o milho ficou pronto. E olha que delícia. O Júlio foi chamar as crianças ali, que estão ali fora. Tá quente, vou provar. Senta. Oxi. Ó, de amarelinha. Meu marido tá derretendo um pouquinho de manteiga da terra ali, manteiga de gado. Já separou as duas dele ali. Deixa eu focar. Tira a mão daí, o seu tá ali. Acabou aí o milho? Tá bom. Foi o que aconteceu contigo, hein? Meu filho, é pra hoje? Me acidentei de novo de moto. Nossa senhora. Sim, mas o que? Diga. Quebrei o dedo. Quebrou, gente. O dedo quebrou mesmo. O filho tem um raio-x. Quebrou mesmo o osso. E agora tá... Mostra aqui teu pé. Tá com o pé assim, ó. Vou mostrar a vocês. Ó. O dedo mindinho, gente. Que quebrou. Aí pegou um atestado de uns 30 dias, porque quebrou mesmo, né? Doeu? Claro. O Júlio tá ali, que vai comer milho. Agora a gente vai comer aqui, tá, pessoal? E o que eu for fazendo depois eu vou mostrando. Não tem nada não, gente. A gente não fez festinha, não fez nada do tipo, não. Nenhuma das minhas irmãs puderam vir. A família de Beck também mora longe. E o pai dele tá aqui, mas daqui a pouco vai embora, porque ele tá só trabalhando na casa da minha irmã. E agora, vamos comer um pouquinho. Vamos comer. Depois a gente grava mais, né? Com certeza. Bom, pessoal, pra gente merendar à noite, o que eu vou fazer foi pra vocês é isso aqui, ó. Munguzá, que é isso aqui, ó.
Vem canjiquinha. Esse aqui é esse milho aqui. Que serve tudo pra fazer o munguzá, que eu vou fazer tanto essa canjiquinha amarela. Aí, gente, eu não sei falar valor, mas acho que isso aqui é bem baratinho. Bem baratinho mesmo. Aí, aqui tem um saquinho desse. Eu vou completar, tá mais ou menos aqui, ó, de água. Tá, e vou deixar no fogo por aproximadamente 1 hora. Aí, depois disso, eu vou mostrar os próximos passos a vocês, tá bom? Pessoal, eu voltei aqui depois de menos de 1 hora, gente. No meu fogo não levou 1 hora não, ó. E o milho tá prontíssimo. Aí o que é que você faz? Você escorre toda aquela água que você pôs. Pega ali, Júlia, pra mim. E vai adicionar. Lembrando que essa aqui é a forma que eu faço, tá? Ó, vai adicionar um negocinho desse leite condensado. Que é bem baratinho, gente. Isso aqui é um refil. Ó, vai adicionar. E uma caixinha, vai, Júlia? E uma caixinha de creme de leite. Tô pedindo a ajuda de Júlia aqui, ó. Vou adicionar tudo. Eu vou adicionar tudo aqui, gente, que eu tô gravando aqui. E colocando com a mão só. E quando eu adicionar, eu volto, tá bom? Ó, gente, já adicionei a caixinha de creme de leite e o sachêzinho de leite condensado. Aí você já liga. Isso aqui é muito bom com canela e cravo, mas a gente não tem, porque nós tá sem a grana de comprar. A situação tá meio precária. Ó, mas é assim mesmo, tá vendo? Aí eu pedi pra Júlia pegar na minha mãe meio copinho de leite. Leite de gado ou pode ser leite de bolsa. O que você estiver aí, porque ela ainda vai dar mais uma fervida aqui, sabe? Uma encorpadazinha. E é isso, tá bom? Gente, isso aqui ficou muito gostoso, tá? Aí, ó, mexe pra misturar bem. A Júlia vai chegar com leite. Se vocês quiserem, você pode pôr mais um pouquinho de açúcar. Tem gente que gosta bem docinho. Eu amo bem docinho. Tá bom? E se não, deixar assim mesmo. E também o leite é opcional. Já pode deixar assim, ó. Do jeitinho que tá aqui. Tá? Aí eu vou deixar ele cozinhar mais um pouco. Quando tiver no ponto, eu venho mostrando pra vocês. Tá bom, amores? Ó, gente. Olha que delícia. Eu tinha esquecido de mostrar a vocês, ó. Isso aqui nas bordas foi que esborrou, gente. Essa minha panela ela é muito pequena, mas, ó. Ficou cremosinho, pessoal. Uma delícia. Tá bom? A gente já rezou o terço. E agora a gente vai assar o milho na fogueira, tá? Ó, pessoal. E meu pai já acendeu a nossa fogueira de São João. E a irmã tá soltando foguinho ali. Vou me aproximar e vou mostrar um pouquinho pra vocês, tá? Esse é nosso São João, gente. Não pode ter festa, não pode ter nada. Então a gente passa em casa. Uhul! Vai, Júlia. Vai, Maria. Cadê a de Maria, pai? Vai, Maísa! Acabou não. Messon. Olha, gente, que bonitinho. Vai, Messon! Assim não, Emerson. Meu sobrinho. Ei, fogueira. Fogueira de São João. Vai, Maísa. Cadê os outros, pai, foguinho? Tá ali dentro. Mas o pé tá balançando também. Vai lá, Júlia, chama a bag. Se esquentar na fogueira. Que frio. Vai, acabou. Balança. Ai, Júlia. Balança. Vai, ei. Essa tá... Mas porque essa tem pouquinho mesmo, pai. Não, O pessoal soltando fogo é ali. porque não. É porque não. Ele tem medo, pai. Vai, Emerson. Ai, meu Deus. E aqui, ó, o carro pegando ainda. Ai, que frio. Ui. Ui. Ihu. Vai, Maísa. Pra baixo. Isso, Emerson. A Ariane tá pegando ainda. É pra baixo, sim, Maísa. Vai. Isso. Pra baixo. Baixa ela, Maísa. Agora vai soltar os mais bonitinhos. Sai daí, gente. Vai. Contagem regressiva. 5, 4,
3. Não, peraí, pai, peraí. Ai, que lindo! Solta o outro, pai. Sai! Sai, Maísa, vai. Oi, gente, que lindo. Ele é bem lindo. A igreja já tá aberta. Eu quero saltar. Vai, sai, Maria, sai, Maria. Corre, baby. Eu corri. 1, 2, 3 e já. Sai do... Uhul! Olha que lindo! Vai, Júlia! Acabou. Cadê? Já acabou? Já. Ah, já acabou, Jéssica. Agora eu corri. Cuidado, pai, que teve um desses que a gente comprou para as meninas e não acabou não, viu? Vai, me pega. Não vai, amor. Não, mas só esse não é de criança, não. Esse aí de criança é não. Ó, vai começar. Aqui, ó. Oxe, tá fraquinho mesmo, pai, ó. Ó. Oxente. Uhul. O peidinho tá fraco. Acabou, pai. Oxe. Aqui, mais já. Cadê o velho? Cadê? Ei! Ei, levanta! Levanta. Ei, peraí, começa eu dou um. Olha. Um peidinho. Uhul! Um velho que não sabia, tá perdendo agora. Ihul! Vai, Laís! Olha que legal, gente. Essa, João! Quanta alegria! Quanta alegria! Quanta alegria no meu coração. Cadê? Ainda tem mais? Tem não. Olha a fogueira. A fogueira tá birita, gente. Não, Júlia, aqui não. Essa deu o de Maria, gente. Vai, Maria. Vamos ver Maria, gente. O de Maria! Eu tive medo. Ô, pai, o de Maria foi tudo de uma vez. Tá falhando, viu? Ai! Bota na boca não, Maria. Maria soprou. Não, Maria. Bota perto do rosto não, Maria. Ai, que susto. Eu assustei. O meu, pai. Aí eu só pensei. Olha. E pai agora vai mostrar como é que solta o fogo mais perigoso aqui, gente, ó. As crianças se afastam que esse aí é meio Escojado. Ai, eu tô com medo. Eu tô com medo. Ai. Vai, Maísa. Olha, gente, olha, ele vai subir. Ai, que medo. Júlia, quero correr daqui. Minha Maísa vai já ter Eu muito. tô com medo. Vem, Maria, pra cá. Vem, Merson. Eu tenho medo Vai gente, ter desses. muito. Acabou, Maísa. Joga. Vai pro lado de bag. Olha, olha, 1, 2, 3 e... Tchau. Festa de São João aqui é assim, gente. Vocês estão vendo aí? Ai, ai, ai. Pai vai soltar um fogo agora que eu tenho medo. Aí depois aqui, gente, tem um terço. E pronto, a gente vai comer um milhinho assado na fogueira. Ó, esse eu tenho medo, por isso eu me afastei, tá? Não gosto desse, não. Mas ele é bem bonito, ó. Uhul! Que coisa linda! Ó, pessoal. Já tem milho assando na fogueira, ó. Não sei porque o celular não tá querendo focar, gente. Focou. Já tem milho assando na fogueira. Não, Maria. O marido tá ali, ó, descascando.
As crianças assistindo, o texto tá terminando. E a gente tá aqui assando os milho. Os milhos que dá. Uma delícia, gente. Não sei se vocês já comeram milho assim, não. Tá? Aí depois a gente tem que esfriar o corpo pra poder tomar banho, né? Porque, ó, eu vou virando aqui. Quando assar, eu mostro. Olha. Tá gostoso, Maria, o milho? Já comeu meu quase todo, gente. Tá bom? Hein? Tá bom. Ali, ó. Não. Bom. E pai, estamos soltar fogo ainda. Meu Deus, a fogueira já apagou-se. Agora ficou só a fumaça. Foi mais pro teu lado aí, viu? Não apagou, não. Quer mais, Emerson? Pronto, pessoal. Esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. E fique todo mundo com Deus aí. Até o próximo E até o próximo vídeo.